Olha, tá ali seu Sebastião. Aí, pessoal, se aqui, eu falei que nós vimos aqui no seu Sebastião. Nem que fosse rapidinho, mas estamos aqui na casa dele, ó. Graças a Deus, viemos aqui dar um abraço nele, na família. Dona Chiquinha tá aí? Tá? Olha lá, o Sebastião aqui ao vivo e a cores. Vai lá falar com ela, velho. Primeiro cumprimento a ele aí. Um abraço dele pra matar a saudade. E aí? Como é que vai? Tudo bem com o senhor? Dá um abraço, dá um abraço mesmo. Aí, uai, oxê. Ele tem que abaixar. Aí você vai lá cumprimentar ela, que eu vou mostrar pra ele aqui, ó. Ó, vou mostrar pra ele aqui o que deu problema, vou explicar pra ele. Deixa eu ver o negócio. Esse carro aqui, não precisa nem falar o que é, né? Empurra o coisa que tá fora aí, Cícero. O quê? Porta-pote. Ah, sim, tá, não, aqui não, é a tá, minha. Mas tá mandando, né? Então ele não vai reparar, não. É que isso aqui, Sebastião, agora não tem mais onde passar dor de cabeça. É uma casinha ambulante. Empurra lá o porta-pote pra dentro. Deixa ele lá quietinho, nega. Não, aqui eu tenho que lavar, limpar tudo aqui, ela tá preocupada. Então, aí... ela era uma ambulância. Deixa eu colocar aqui. Ela era uma ambulância. E foi transformada então numa mini. Vou lá então, tá? Vou lá. Vai. Vou gravar um versinho aqui que você ouça. Sebastião. Seu Sebastião vai falar. Sobre o urubu. Pode branco falar. De nascença, preto de natureza. A morte é sua alegria, a vida é sua tristeza. Você viu? É branco de nascença. Ele nasce um galinhão branco, né? Preto, ele se torna por natureza. A morte é a alegria dele. Sem a morte, ele não consegue viver. Mas vive na tristeza, coitado. Eu vi um dia, eu vou contar isso aí. E é interessante, né? É interessante. Eu falei, olha só, mãe. Ó, e a dona Chiquinha vai, já preparou aqui o fogo, ó. Que ela deixa aceso o dia inteiro. Mas vai colocou uns gravetinhos aqui para o fogo acender de novo. E aqui tem serpentina. Ai, não sei como é que corre, por onde corre por aí. A água sai quentinha aqui, ó. E a água sai morninha. É. Aí quando o fogo tá aceso, a água sai morninha. Para aqui. Entendeu? Ah, o foguinho já começou. E ela vai preparar alguma coisa aqui que eu não sei o que que é, alguma coisa aqui que ela vai inventar pra nós comer. O que que a senhora tá inventando aí, dona Chiquinha? Ah, um bolinho aqui. Bolinho de chuva? Bolinho de mentira. Não. Ah, de chuva não. Eu não vi a marcha, faz. Bolinho de polvilho. Não, é bolinho de trigo. É de trigo? É. Ah. Esse bolo aqui até tem gente que eu gosto de. E aí a sua. Bater a cebola. Agora vai a sua. Tia. Junto, carne moída. Foi pra lá. Fica muito gostoso. Uma veio pra cá, outra foi pra lá. É. Onde eu tô de trigo? Agora eu vou. É um casal daqui e um casal de lá. É. Aí uma, ela veio pra cá e a tia foi pra lá. É isso mesmo. Eu gosto de fazer, porque é mais rápido. Mas aí a senhora põe polvilho junto. Ah, a menina do seu Deco, sua nora, tem problema de casado já. A minha? É. Ah, eu pensei. Quantos anos a Luz faz casou o Marcelo? Faria, né? Ah, uns 23. Por aí? 24 anos. Mais, já tem quantos anos? Mais eu de 20. Não sei. 20? Mais de 20 anos. Mais de 20, né? Tá bom, 23 ou 4 horas que eu estava. O que a senhora colocou aí? Ovo, leite, e sal. Sal. E agora eu vou ver o sal. Ah, não, eu acho que vai fazer
E a gordura tá aqui esquentando. Ó. E aí? Tô aqui só agradecendo a Deus pela saúde e pelos amigos que ele me deu, pela aposentadoria. E tô só curtindo. Ah, então você aposentou? Eu já. Só eu que não. Tô só gastando o que Deus me deu. Sempre as mulheres aposentam primeiro, por que que não? Sempre as mulheres aposentam. Não, mas eu não tenho idade. Eu não tenho idade pra aposentar. Ainda bem, então. Segura a sua idade. A Léa é uma criançona ainda, até aposentar. Não deixa rodar, não. Eu tô cuidando pra me envelhecer, né? Não sou tão criança, não. Não sou tão criança, mas falta uns aninhos ainda. Quanto que você falou? Quanto que você falou que tinha? Eu? Quanto será? Acho que eu tenho. Não, você falou aquela hora ali fora? Falei? Ninguém. Falou? Mas você já tá fritando os bolinhos aqui, ó. Não, onde tá, amor? Pega o Mato Grosso, lá embaixo. A massa molinha, a massa molinha. Mas eu vou lá fazer o ponto, vocês vão sair. Eu vou ir pra fora, é gostoso esse carinho. Eu faço bolinho de chuva, mas deixo a massa mais durinha. Parece que é engraçado que a gente olha assim, parece que tem queijo, né? Bolo de chuva não é igual de doce? Eu não sei. Que não, faz também sal. Bolinho de chuva. Eu gosto muito de bolinho de chuva de doce. Mas eu pelejo, a massa não, acho que não fica boa. Os bolinhos vai para ficar, fica bonito. Aí quando eles vão crescendo, só da massa para fora e dá uma rápida feia. Não, os meus não. Fica tudo redondinho. Eu faço direto para as crianças. Nossa, as crianças amam o bolinho. E eu faço a olho, Dantiquinha. Não tem receita não, faço a olho. Ah, eu também não. Muitos perguntam desse bolo. Ah, eu ponho aí isso. Mas que tal? Aí eu acendei, eu não meço não. Eu também não meço não. A gente vai aprender. Eu ponho o covinho só para... Fica diferente, né? Ó, tem um aí que tá parecendo um escorpião. Uma grande rancheira, né? Eles adoram catar os... Esses ganchinhos aí. Mas eu gosto de pôr cebola, ou senão cebolinha. A caída. Aí fica chique demais, hein? Aí eu gosto. Só não pode pôr muito por vir. Que estoura, né? A gordura quente, aí estoura. Você comeu mentira? Não, nem a verdade. Nem verdade, bolinho verdade. É bolinho? É bolinho. A mentira é feita de só de bolinho, sabe? Mentira. É mentira ou é verdade? Não, a senhora tá falando. De verdade, mas se chama mentira. Mentira, sabe por quê? Vira só aquela bagaceira aqui. Fica pipocando, fazer aqueles estralinhos por causa do polvilho. Entendi. Então, isso para mentir. Mas quem é medroso não faz, porque fica com aqueles estralinhos, aquelas bombinhas, sabe? Aí a pessoa fica com medo que possa queimar. É gostoso que você come pra burro, porque não sustenta. É que nem aquele biscoito de polvilho lá, se deixar, vem comer um pacote. Não vale nada, né? Se isso não pode ir lá em... Lá domingo, lá no desfile? Tchau? Se isso não pode ir no desfile lá domingo? Não, domingo não é... Nós saímos, nem sendo mais forte. Não, agora domingo, eu vou desfile lá. Agora, domingo agora. Então, é que a gente tá querendo ir na igreja. Ah, mas vai sábado. Nós vamos. Não tem sábado. Ah, é?
bom. Vou esperar ela fritar tudo aqui, depois eu mostro pra vocês o resultado. Já fui. E agora, a hora de saborear os bolinhos. Que eu amo muito esse bolinho. Tá bom aí, Cícero? Tá ótimo. Pra lembrar minha mãe. Mamãe fazia isso aqui. É, fomos criados assim, na minha juventude, comendo esse tipo de bolinho aqui com chá. Hoje estou tomando com café com leite, mas eu tomava com chá. E gosto, hein? Aqui chama de quitanda, né? Olha lá, ó. Aí, chegando ó. Mais, ó. Chegando mais, pega aí. Dá comer essa rapidinha. Eu vou sentar também, né, gente? Pra comer. Baixa mais aí. Ó, pessoal, vou jogar só um pedacinho de bolinho aqui, ó. Ó, só um pedacinho, quer ver? Presta atenção. Olha. Olha, um pedacinho só que eu joguei. Ah, a galinha pegou e tá fugindo lá. Quer ver? Vou jogar outro pedacinho, ó. Olha. Ah, quem pegou agora foi um frangão.